Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos mais uma vez ao canal do Ateliê Fios e Pet, seu canal de costura criativa e patchwork. E para você que está chegando agora, seja muito bem-vindo. Venha também fazer parte desse mundo da costura criativa. Pessoal, hoje eu vou trazer para vocês mais uma daquelas pecinhas super fácil de fazer, gasta pouquíssimo material, uma peça que serve como lembrancinha para o ano inteiro, já pensando aí no Dia da Mulher, Dia das Mães. É uma peça aí chave para você ter aí como aquela lembrancinha rápida para aquele presente que aparece de última hora. Tenho certeza que todos vocês vão amar de fazer, tá bom? E o melhor de tudo, não vai viés, pouco material, dá para você fazer com retalhinho, tá bem? Então vamos lá? Vou passar primeiro as medidas do que a gente vai usar, beleza? Aqui, olha, pro meu tecido principal, esse aqui é o tecido que vai ficar do lado de fora da peça, nós vamos precisar de duas vezes o tecido medindo 18 por 18, é um quadrado, tá? Um deles a gente vai estruturar numa manta R1 ou no nylon dublado. Esse aqui eu estruturei no nylon dublado e fiz uma tela C, tá? E esse aqui, ó, tá só no tecido puro. E um outro quadrado medindo 15 por 15. Duas vezes, tá? Sem estruturação nenhuma. Nem entretela, R1, R2, nada. Só no tecido purinho, tá? Lembrando a vocês, pessoal, que esse composê de tecidos aqui, é claro, só poderia ser da minha parceira do canal, Patchwork Curitiba, tá bom? E você que é me inscrito do canal, tem 10% de desconto lá no site da Patchwork Curitiba com o nosso cupom que é CRIS10. Tudo junto e tudo maiúsculo. Todos os contatos da Patchwork Curitiba estão aqui embaixo na descrição do vídeo, tá bem? Além desse material, nós vamos precisar, olha, de um pedacinho de tecido dobrado como viés, olha. Aqui eu cortei 4 por 8, dobrei igual viés e fiz, olha, duas costurinhas paralelas, tá? E também uma argolinha de chaveiro, para que eu possa colocar aqui, ó. E depois eu vou passar uma costurinha aqui para poder prender essa peça e poder usar dentro da minha bolsa, né? Poder carregar ela de uma forma mais fácil. Vou precisar também de um botão ímã. Aqui, olha, mais uma vez eu vou usar aquele botão imantado que é costurado, olha. Super fácil de achar, em qualquer armarinho é fácil. Mas se você quiser usar aquele das perninhas, né, que abre, ou aquele outro que é colocado com rebite, fica à vontade. Também pode usar com velcro, pode usar com botão Rita, aquele que é de plástico, né, que prende com balancinho, ou aquele alicate can. Tudo bem, tá? A forma que vai fechar pode ser diversificada de acordo com o material que você tem, tá? Eu vou usar esse botãozinho aqui, que eu tô achando ele super prático de usar. E a minha etiqueta, vou usar a etiqueta de bandeirinha dessa vez, que tem todos os meus dados aqui atrás, olha. E a minha logo aqui. E é claro, quem faz pra mim é a minha parceira do canal Etiquetas Kikabude, tá? Você também que é minha inscrita aqui do canal, tem 5% de desconto para fazer etiquetas com ela, tá? Ela trabalha com vários tipos de etiqueta, também são super profissionais. E todos os contatos da etiqueta Kikabude estão aqui embaixo, também na descrição do vídeo, tá bem? Então vamos embora lá, pra gente saber como é que faz? Primeiro, pessoal, eu vou fazer uma costurinha, olha, bem aqui, o mais próximo que a gente conseguir é perto dessa argolinha, tá? Só pra ela ficar bem presinha e não ficar correndo depois. Vou cortar aqui. Pronto. Tirar aqui esse excesso de linha, né? Que sempre faz um bololô. Aí deixa ele aqui reservado, tá? Aí, olha, é o seguinte. Nós vamos pegar essa parte aqui dos quadrados de 15 por 15.
Nós vamos colocar assim, olha, frente com frente, tá? E nós vamos arredondar ele aqui. Então, tem essa técnica assim, olha, a gente junta aqui, traz uma ponta até a outra, marca aqui, ó. E aí nós vamos arredondar aqui. Pode ser de olho, pode ser, ó. Deixa eu botar um alfinete que é melhor. Ou você pode usar o auxílio de um pires. Eu vou trazer essa ponta, olha, eu vou arredondar aqui, ó. Assim, ó. Porque minha tesoura não tá lá, essas coisas de amolada. Mas, ó. É bem facinho. Que aí já fica, olha, bem arredondadinho aqui esse lado, tá? Que é o que eu quero mesmo que fique, tá vendo? Parece um leque agora, né? Então, agora eu vou deixar desse jeitinho mesmo, olha, frente com frente, e vou fazer uma costura aqui, tá? Dando retrocesso no começo e no final. Só nessa parte aqui arredondada. Como é uma parte curva, nós vamos dar uns piques antes de desvirar, né? Que é para desvirar bem bonitinho, ó. E aí a gente desvira. Quem quiser ir ao ferro nessa hora, vai, que pro acabamento fica melhor ainda. E aí, nós vamos rebater essa costura aqui assim, ó, que é pra ficar com acabamento bem bacana também. Feito o pesponto, agora nós vamos dobrar, olha, em três aqui, ó. Como se fosse três fatias de pizza, ó. Dobra aqui assim e traz pra cá, ó. Três partes iguais. Só pra poder vincar, tá, gente? Ó. E você vinca bem aqui, porque essa parte do vinco é aonde a gente vai costurar, ó. Tá vendo? Ficou vincado aqui e aqui, tá vendo? Aí nós vamos pegar essa parte aqui, que é a parte que não tem o estruturador. E nós vamos colocar aqui, ó, em uma dessas quinas, tá? Coloca assim os alfinetes para auxiliar. E aí nós vamos fazer uma costura, olha, em cima desses dois vincos aqui que a gente fez, olha. Vou fazer aqui no primeiro. Vou até colocar aqui, ó, um risquinho para quem não estiver vendo bem. Eu tô vendo bem o vinco, mas quando chega ali na luz, ó, tá? Aqui e aqui, ó. Esse aqui ficou até mais pra lá. Não vincou legal. Só fazer a costura aqui em cima, tá? Dá um retrocessozinho aqui, que vai usar bastante aqui também. Um retrocesso bem caprichado. Vai ficar assim, pessoal, ó, desse jeitinho. Vocês já podem imaginar o que seja? Escreve aqui embaixo pra mim. Agora, nós também vamos arredondar essa parte aqui, tá? Pra ficar igual essa parte aqui. E nós vamos fazer do mesmo jeitinho, ó. Nós vamos trazer essa ponta até essa aqui, ó. Bem certinha. Sim. Pode prender aqui com alfinete, quem quiser. E vamos, olha, trazer dessa ponta pra cá, arredondando. Bom, vou virar pra cá que é. Eu acho que da ponta pra cá é melhor, tá? Se você não quiser fazer assim,
A mão livre mesmo, você pega um pires, um pratinho e vai, tá? Mas é muito, muito simples. Pronto. Tá? Se você vê que aqui ficou menor do que aqui, aí você vai ajeitando depois, ó. Ver o que que não ficou mais grosso, mais fino. Aí você vai dando uma ajeitadinha, tá? E aí vai ficar desse jeitinho assim, ok? Aí você vai pegar agora, olha, vai pegar aqui frente com frente. Deixa eu botar assim o desenho certinho. Assim. Vai ficar em pezinho, né? O arco-íris. Isso. Frente com frente, ó. Ah, perdão, gente. Antes de colocar a frente com frente, eu vou colocar a minha argolinha de chaveiro, tá? Eu vou achar o meio aqui da peça, olha. Dobro aqui. Vou vincar aqui, olha. Pra achar meu meio, que é aqui, nesse vinquinho. Vou colocar aqui e passo uma costurinha, ó. Gente, essa peça é muito legal pro ano todo. E ela é muito rápida de fazer, fácil. Sobrinha de tecido, você consegue fazer. E várias. Pode ser de lembrancinha para aniversário, lembrancinha de casamento, lembrancinha de chá de panela. É muito, muito, muito legal. Dia da Mulher, vende muito. Então, ó, vamos colocar aqui assim os alfinetinhos. E a gente vai agora fechar a peça fazendo, olha, uma costura aqui, tá? Vamos costurar aqui. E vamos deixar um espaço aqui na lateral aberto pra gente poder desvirar a peça. Vamos fazer uma costura com um pé de máquina e depois cortar esse excesso aqui. Prontinho, gente, ó. Fiz aqui, cortei o que tava em excesso e também, olha, dei aqueles piquezinhos nessa parte arredondada, tá? Vai ficar assim mesmo, aparecendo um leque. Agora a gente vai desvirar, ó, por essa parte que nós deixamos aqui aberta. Só ir empurrando com calma para não esgarçar o tecido, tá? Ó. Muito rápida, prática de fazer, né? Para aquelas que não gostam do viés. Tá ótimo, porque não vai o famoso viés, o tão temido viés. Mas quem gostar pode fazer com viés também. É só não colocar frente com frente, tá? Você vai ajeitando, olha. Ajeita aqui também com a tesoura. De biquinho aqui, ó. Aqui também é aquela ótima hora pra gente ir no ferro, assentar as costuras, tá? Pra gente poder rebater aqui também, tá? Deixa eu falar uma coisa. Agora aqui, ó, aqui tá a parte da abertura, né? Então aqui a gente vai fechar quando for rebater a toda volta. Deixa eu até botar aqui um alfinete. Aonde tá essa parte aqui da costura é onde será a dobra, olha. Então, se eu fechar assim, o nosso botãozinho ímã, ele vai entrar aqui, certo? Mas eu quero aproveitar esse espaço aqui que tá aberto para colocar já a minha etiqueta. Então, eu vou fechar daqui, olha. Vou fechar esse aqui primeiro. Parece um sorvetinho também, né?
pra vir fechar esse aqui pra cá, ó. Diminui ele aqui um pouquinho. Depois venho com ele pra cá, que o alfinete ali também tá atrapalhando. Tá vendo? Então eu vou botar, olha. Primeiro eu costuro esse aqui, olha, que é o macho. Vou costurar esse aqui, tá vendo? Aí eu marco ele aqui e vou costurar esse outro aqui desse lado, ó. Tá vendo? E aonde tá aqui a abertura do meu, aonde eu desvirei, eu venho e vou colocar a minha etiquetinha aqui, ó. Tá? Olha, gente, que fofurice! Olha que gracinha, gente, de lembrancinha. Ó. Um porta-manicure, olha. Que cabe pinça, cabe o palito, né? Aquele que empurra, né, a cutícula, tesourinha. Olha que graça, gente. Um amor, né? Olha que fofura. E você ainda pode, olha, pendurar, né, na sua bolsinha, levar na viagem. E fica uma lembrancinha linda demais, né? É um porta-alicate, só que é diferente, né? Você pode colocar mais coisas aí. Gostaram, pessoal? Ai, eu amei, achei super fácil, não precisa de molde, não vai viés, vai os retalhinhos, não é verdade? E você ainda pode, ó, usar como um chaveirinho. Eu espero muito que você tenha gostado dessa aula de hoje. Se você gostou, deixa aquele seu joinha aí bacana pra mim, vai estar ajudando bastante no canal, faz com que chegue a mais pessoas que também querem aprender esse tipo de conteúdo, tá bem? Deixa aqui embaixo para mim da onde que você está assistindo, que eu estou gostando bastante de saber até onde está chegando esse tipo de conteúdo, tá bem? E compartilha nos seus grupos de Facebook, WhatsApp, para que chegue até mais pessoas. Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima.